pessoal, meu nome é Josi e eu sou do blog Alfinetadas da Moda. Hoje o vídeo que eu falei para vocês que eu ia trazer um vídeo de reforma lá com os tecidos da Rave Tecidos. Gente, vocês estão vendo esse negócio destruído aqui. Isso daqui, na verdade, é uma escadinha que eu comprei no Mercado Livre. Minha casa acho que já tem três ou quatro dessas, que elas são para os meus gatos. Eu tenho um gato que ele é obeso, então ele usa para subir nas coisas, tipo no sofá, na cama, na cadeira, enfim. E ele tá muito velhinho, ele já não consegue pular, então a gente comprou essas escadinhas. Só que a minha outra gata usa de arranhador e olha o estado que tá. E fica dentro de casa, né, gente? Então, o que que eu vou fazer? Cada escadinha dessa eu pago na faixa de R$ 140, tá? Teria que comprar mais uma. Então, eu vou reformar. Olha esse tecido, é muito parecido com aquele tecido que eu recebi lá da Rave Tecidos, aquele tecido impermeável. Bom, a primeira coisa que a gente tem que fazer é desmontar, né? No caso, ela já tá até um pouco desmontada, eu tenho que tirar as partes, tá vendo? Ó, ela é toda pregada com grampeador. Eu tenho esse tipo de grampeador, se você não tiver, você pode usar cola. Então, a primeira coisa que eu vou fazer é desmontar, que não tá desmontado ainda, tá vendo? Ó, eu vou desmontar toda ela para mim encapar ela novamente, tá? Bom, então agora que eu já tirei tudo, né? Já desencapei. Pode ver que eu não tirei todos os grampos, não tem necessidade. Eu vou usar esses dois tecidos. Vamos ver se vai dar para mim encapar. Se não der, esta parte aqui, olha, que eu nem desencapei ainda, porque minha gata tá deitada em cima. Aí eu encapo com outra coisa, mas vamos ver se dá. Eu vou usar esse daqui, esse Aquablock, tá? Que. Sai daí, Valentina. Para encapar essas duas partes, vou usar este pedaço aqui para mim fazer a parte de baixo do forro ali, tá? Vocês podem ver que a madeira tá bem zoadinha, porque essa escadinha é a escadinha que fica aqui fora, então às vezes acaba molhando a parte de baixo dela. Mas eu vou encapar, gente, porque, né, R$ 140 cada uma, então vamos encapar. Então eu vou usar esses dois tecidos da Rave Tecidos.
Lembrando que a Rave Tecidos trabalha com os tecidos da Vinatex, que são tecidos tops, tá? Então, bora agora fazer a encapaque, né? Então, vocês vão vendo aí como é que eu vou fazer. Eu vou acelerar o vídeo para mim não ficar falando, nem tem muito o que falar. Se você não tiver o grampeador, eu vou usar esse grampeador aqui, ó. Se você não tiver ele, pode fazer com cola, sem problema nenhum.
agora que eu já montei, eu parafusei tudo de novo e deu um trabalho que eu tô xingando aqui porque eu acabei montando do lado errado e não tinha furo, gente. Agora a gente vai fazer aqui a parte de baixo, tá vendo? Eu já vou virar para vocês verem. Agora eu vou pegar o feltro e vou fechar essa parte aqui de baixo. Então, olha, eu vou fechar aqui primeiro aqui em cima. Aí então eu dobro, ó, desta forma, para fazer um acabamento bem legal. Nem tem necessidade, né? Mas vamos fazer, vai. E agora eu vou finalizar. Eu vou colocar os quatro pezinhos aqui e já volto aí com a nossa escadinha reformada. Lembrando, eu acabei esquecendo de falar que essa escadinha ela também você pode usar para subir nas coisas aí na sua casa. Ela é usada para muitas coisas, tá? Eu escolhi reformar essa escadinha, mas você pode escolher qualquer outro móvel aí na sua casa, inclusive uma cadeira ficaria bem bacana também. Tá aqui, pessoal, o resultado final da escadinha toda reformada com tecidos da Rave Tecidos. A parte de baixo, olha, eu encapei, então, aqui em cima, eu acho que é o mesmo tecido que eu comprei, gente, é muito igual, tá? É que é o tecido Aquablock, ele é impermeável e embaixo eu usei esse feltro, ficou até muito bem encapado, porque geralmente eles usam, eu nem sei que tecido que é. Eu acho, eu não sei, gente, que tecido que eles usam para encapar embaixo, mas é aquele tecidinho bem fininho. Então ficou super encapadinho, super. Ó, coloquei aqui os pezinhos, tá vendo? Ela é uma escadinha relativamente pesada, então é legal até para você deixar aí no canto, aí se você precisa subir em algum lugar. Ela é toda parafusada por dentro. Confesso que essa parte aqui, a parte de baixo, eu inverti na hora de montar. Eu não consegui parafusar por dentro. E aí eu coloquei um parafuso por aqui e um preguinho aqui. Mas eles estão bem assim, não tá nem um pouco saliente nada. Eu até pensei em colocar umas pérolas, mas não adianta, gente. Meus gatos vão tirar. Então ficou dessa forma. Gente, olha do jeito que tava e o jeito que ficou. Não tem nem o que falar, né, gente? Não tem nem o que falar. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo de reforma e eu espero vocês em um próximo vídeo.